parte disso estar acontecendo. Tá? Eu penso que não pode estar aqui, mas estão no coração aqui, então vocês vão receber energia de produtividade, de energia e de saúde. Todos, né? A norma todo mundo da casa sabe. Espaço ali, deixa espaço para poder tomar um chope, vai ser servido um chope para todos Exu, né? Não vai ter outro tipo de bebida a não ser o chope ali na copa. Quem trouxe suas bebidas ou coisa parecida, não tem necessidade, mas tem entidade, tem Exu que não bebe, né? Chope ou cerveja ou coisa parecida, toma suas bebidas que trouxer. Porque nós não vamos servir outra bebida a não ser o chope, tá? E vai ter para todos Exu. A copa vai estar liberada para os Exu. Eu não canso de dizer, são bons tempos eu falando. Para os Exu está liberado ali. Para o ser humano, aí depois o Mirim libera, vão tomar também um chopezinho. Mas depois que os Exu tiver servido, a homenagem é para os Exu. Então os Exu terá a bebida ali, tá pessoal? Peço aquilo que eu sempre peço. Da mesma forma que eu sou recebido na casa de vocês, com certeza eu receberei vocês dentro da minha casa. Da mesma educação que vocês prezam na casa de vocês, é a mesma que eu prezo na minha, né? É assim que se funciona. Quando acaba o respeito de um, começa do outro. Então, é uma festa de Exu, tem bebida, né? E se a entidade, se a pessoa achar que tá, né, o Exu não está mais ali e a coisa não está muito fluindo bem, peça para alguém, toma uma água, toma uma respirada, né? E deixa para outro dia, tá? Não ultrapasse o limite das suas entidades, das suas incorporações. Noite leva do Exu, deixa o Exu trabalhar, deixa o Exu girar, tá, pessoal? Então, agradeço tudo, tudo, tudo de coração, não vou dar nome de todo mundo, porque é uma família grande, né? Mas todos se sintam abraçados, todos se sintam com esse afago, com esse coração, né, que está pulsando de alegria, né? A todos, a todos, a todos. Vai debaixo de um abacateiro, varão preto, vendeiro, é o guerreiro.